Cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. She got bad intentions. Got a body like a coasting. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coasting. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. What I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. Cause I run it, I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise. Cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest and I know I'm not the largest. But I promise you that I'ma be the one that worked the hardest. Cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper. So I'ma get charted, can't be guarded. Nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started. Yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up. I don't know what's up, pour that shit in my cup. We bout to turn up, crank this shit up so loud. Sounds like we're sold out, in front of a whole that's crowd. We just yeah. Control now, y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly. So stop and breathe, find out who you wanna be. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Work until I'm nauseous. Cause I will not quit. No, because I want this. Don't try to stop me now. Degree. Did you learn anything? Really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I've learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grace off a sack. And tell the world they can suck on that. Don't come back. Pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. It's time to break up with the life you made up.
it's time to trade up. Live the life you want now, a life you don't doubt. I could give a fuck how, just figure it out. Wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. Option. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, never ain't an option. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Our own way, we were careless, we were fearless,
We're reckless, time is precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back.
Yeah, I spit raps like a heart attack. Fast fatal heart impact. Past painful scars, in fact, I blast tasteful bars and pass. I back up my actions, fact, don't ask. Grab reactions, jacked, attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you're discreet now. Keep ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make and a just name, like huh? A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. March until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. I'm just like a soldier. I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over. I'm just like a soldier. Caralho! Tão me expulsando, velho. Acabou pra mim. Acabou o chat. Bom, vou nem tentar pedir desculpa então, né? Vou nem argumentar. Eu não vou nem tentar explicar pra vocês o motivo de eu ter demorado tanto. Poxa vida. É triste você saber que não pode ser empenhado. Você não pode ser esforçado, né? E ao mesmo tempo que eu tenho que estar iniciando live, eu preciso estar gravando vídeos. Mas eu não preciso explicar, né? Já que eu já tô sendo expulso, eu saio da live. E vocês nunca saberão que esse tempo todo que eu passei atrasando, eu estava trabalhando e editando o vídeo que vai sair amanhã. E não queria deixar os meus inscritos na mão. Mas tudo bem, o problema é o atraso, é sempre o atraso. Por mais que eu esteja dando tudo de mim para entregar o melhor conteúdo, mas o problema é o atraso. Tudo bem, pessoal. Já que eu fui expulso, eu me retiro, mas com muita tristeza no coração. Adeus. Pessoa, velho, que não consegue sofrer sozinha. Sabe isso, chat? Tipo, a pessoa tá triste, tá ligado? Só que ela não consegue simplesmente se sentir triste. Ela quer mostrar que ela tá triste, então o que que ela faz? Tira a foto do zap, né? Começa a postar status de música. Meu, tem alguém no meu chat que é assim? Eu sou assim, mano. Se eu tiver muito, me sentindo muito triste, deprimido, tá ligado? No fundo do poço, eu tiro a foto do zap, irmão. Papo reto. Porque, pô, tô eu lá no zap, tá ligado? Tristão, mas minha foto tá assim, ó. Ih, apagou. Cara, e fui falar da minha foto. Apagou, calma aí. Chame o técnico. Técnico! Chat. Mayday, mano. Mayday, mayday. Eu tenho a leve... Calma, deixa eu desativar e ativar. Errado, cadê eu, mano? Ferrou. Tá preto aí pra vocês também? Tá tudo preto, meu Deus. Socorro! Socorro! What?
Galera, bugou, mano. Bugou ali, velho. Bugou o negócio ali, velho. Você sabia? Deixa eu ver se tá funcionando agora. Calma aí. Deixa eu abrir o aplicativo da câmera. Pré-visualização em uso. Calma aí. Deixa eu desativar aqui. Calma. Eu acho que vai tá tudo preto. Não, tá tudo preto não. Eu tô aqui. Galera, eu esqueci de mexer numa parada na câmera ali, velho. Eu acho que vai ficar dando tela preta toda hora. Ai, meu Deus do céu. Vou ter que voltar a usar a minha antiga, rapaziada. Mayday. Ai, que calor da peste, moleque. Nossa senhora, cadê minha câmera antiga? Tá aqui, ó. Vou ter que voltar a usar ela, irmão. Aí. Troquei. Só que eu não configurei o negócio de pra usar essa daqui como webcam, né? Aí ela desliga automático, esqueci desse detalhe, irmão. Aí não é burro não, floda burro, chat. Falar nisso, deixa eu pegar meu contador de likes aqui. Freitas Lives, pegar o linkzinho da live. Pô, essa live não tá em 2K, não? Caralho, não tá em 2K, mano? Eu tinha configurado isso, meu Deus do céu, eu vou ter que fazer isso só amanhã agora. Porque pra mudar a resolução dela eu preciso encerrar a live. Eu não vou encerrar mais não. Deixa eu vir aqui interagir. Boa, 5, 1, 2, 3. Boa, agora foi. Coisa linda, vambora, hein, rapaziada. Bom, se a tela ficar preta aí vocês me avisam, né? Que eu vou ali e faço o processo de novo. Obrigado pelo membro, Andy. Tamo junto, Andinha, é nóis. Burro, é que eu esqueci, velho. Na verdade eu não sei mexer nessa câmera, ela é nova, né? Vocês acham que a qualidade da imagem tá melhor, velho? Deixa eu ver. Eu acho que a galera da Kick que vai estar reparando mais, porque na Kick tem mais qualidade, né? O YouTube corta um pouco. E eu ainda tentei manter ela em 1440 pixels. Só que parece que eu configurei errado. Eu tô usando outro plugin de fazer live em duas plataformas. E nesse daqui eu não sei mexer ainda. Aí eu tenho que corrigir ele pra amanhã. Deixa eu ver. Calma. Ah, tá bem melhor, olha só. Eu acho que tá melhor, né? Tipo, era bem pálido, mano. Fantasminha camarada. O fundo não ficava tão bonito, ó, tá vendo como ficava? Ah, eu acho que a qualidade dessa daqui é bem melhor, irmão. Eu gostei. Como fica aqui. Curti, hein? 300? Um pouco mais. Um pouco mais? Melhor, né? Pam, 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 pam. Moleque, mostra até que eu tô suando, mano. É porque eu tava na correria pra abrir live. E aí eu dei aquela cansada, né, chat? Let's go com a mão. Deixa eu pegar os chats aqui. Livezinha tá on na Kick também, né? Funcionando certinho. Live gravada, hein, Freitas? É gravada. Olha. Live gravada. Eu vou fazer live gravada não, vou fazer live dormindo. Qualquer dia eu vou meter na Kick, uma livezinha dormindo. Calma aí, rapaziada, tô pegando os chat aqui rapidão. GB, GB, GB. Galera, o GB tá offline, mano. GB não posta mais conteúdo de Free Fire, acabou. GB zero foco, chat. Não tem mais o que a gente reagir. O Augusto também, o Augusto posta um vídeo a cada 2 anos. Cara, mó zero foco, mano. Deixa eu ver se é alguma coisa, inclusive. Mas eu acredito que não. Augusto, nada. Sem reacts hoje, mané. Só um frifas de qualidade monstra. Valeu, chat! 10k na live, tamo junto. Um beijo pra todo mundo aí, presente, tá bom? Na verdade, 13 mil pessoas, né? Tamo com 10 mil no YouTube e 3k na Kick. Muito obrigado. E por falar em Kick, deixa eu fixar aqui já o linkzinho da nossa plataforma, né? Pra quem quiser ir lá conhecer. Galera que quiser dar uma moral, rapaziada, vocês não têm ideia, mano. Mas indo lá na Kick, se registrando e seguindo o canal, cara, vocês ajudam muito, Freitiones. De verdade, ajuda muito, mano. Então quem puder dar uma moral, fala, pô, vou ajudar o Freitas porque eu gosto dele. Clica nesse link aí que eu vou deixar fixado e segue o canalzinho lá na Kick, fechou? Vambora. Que eu faço lives lá e geralmente lá vai até mais tarde também. Pra quem gosta de lives mais longas, lá é o canal. Fechou, meu povo? Então é isso.
reage. Reage a quebradeira, caralho, moleque. Os caras. Ô, oh, só falta, né? É. Colocar uma pipoquinha aí na mesa pra assistir o filme, né? O cinema que aconteceu lá na vitrine. Galera quebrando pau, molecada toda lá foi aproveitar uma baladinha, entendeu? Saiu do mundo dos streamers. Meu parceiro Nobru aí. O amigão Baque, né? Baque que tava aposentado dos rolês, entendeu? Ficou, sei lá, um ano sem sair, mais ou menos. Tinha feito uma redenção, né? Parou de beber, parou de sair. Aí voltou a sair uma semana. Já deu a treta toda, brother. Cê é louco. Os caras quebrou o pau, rapaziada. Teve uma treta insana lá. Eu ainda postei no Twitter ainda, se entrar aqui, ó. X, cadê? Não é o X que vocês estão pensando, não. Pesquisar Twitter é mais prático. Ih, eu nem tenho um Twitter nesse PC aqui. E eu nem sei qual que é o meu Twitter, mano. É, eu não lembro, não. Mas eu postei lá, alguém... É porque eu não tinha visto, né? Eu só tava ouvindo a galera toda falar. Falei, alguém manda o salve da... Manda o vídeo da porradeira aí, da briga? Aí os caras mandaram um monte de vídeo. Ai, meu Deus do céu. Viado, esses captcha de entrar em conta é uma merda, né? Resolva esse enigma para saber que você é uma pessoa. Pô, tá de brincadeira, brother. Não sei, velho, não sei. Olha isso. Olha que merda. Chat, me ajuda. Me ajuda, família. Me ajuda. Escolha um dos quadrados que mostra objetos idênticos. Eu não sei que objeto idêntico que tem aqui. Ah, pirulito pão... Achei, rapaziada, aí, ó. Pronto, agora eu entendi, pô. Entendi, galera, entendi. Dois objetos idênticos. Aí, agora foi. Consegui, consegui. Vai vazar? Vai nada, já saí já. Quem vai querer hackear meu Twitter, mano? Meu Twitter flopado, velho. Tem nem 10 mil seguidores lá no Twitter. Eu nem uso. Pam, pam. Cara, desisto. Eu não consegui, deu erro. Desisto, rapaziada. Pô, mano, queria ver o vídeo do porradeiro louco lá, porradeiro de leves, mané. Que raiva, maluco. Deixa pra lá, vai. Deixa eu entrar no jogo. Que saco, mano. Pam, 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 pam. Sou melhor que você. Claro, mano, tu é o Neymar, velho. Você é louco. Óbvio que você é melhor que eu. Como poderia não ser? Bora. Pega mestre. Colocar pra carregar aqui esse celular. Tava usando o carregador no meu telefone, esqueci. Colocar esse daqui da live pra carregar. Se bem que ele já tá 100%, né? Mas uma partida ele descarrega. Bateria mais viciada que tudo. Ele tá no suave, velho. Tacar no Ultra. Boa. Vambora, hein, chat. Coisa linda. Pra cima, começar a jogar agora. Deixa eu tirar essa música. Eu tinha mutado ela pra mim. Tava tão baixinha que eu não tava nem ouvindo. Vou colocar na tela do jogo aqui. Pam, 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 pam. Agora o toquezinho tá na minha cabeça. Pam, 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 pam. Compartilhar. Boa. Let's go com a mão. Chat, é o seguinte. Mano, não chegou nada de novo no jogo. Aquele coelhão amarelo e roxo, eu não sei que dia vai chegar, tá bom? Garena não falou nada também. Eu saí do Discord, né, dos influenciadores, velho.
eu tinha saído. E aí eu não pego mais as novidades também, eles costumam mandar lá. Fechou. Vamos tá montando o lookzinho, porque esse daqui eu já usei duas lives. Vou colocar aqui, sei lá, minha roupa talvez. Qual que eu tenho salva? É essa. E essa daqui. Essa daqui é maneira, acho que eu vou usar ela, hein? Essa daqui é o hype, moleque. Esquece tudo. Gráfico ultra padrão, mano. Vou ter que relogar. Vou ter que relogar porque... a resolução não vai atualizar, né? Eu tava jogando no suave. E aí a resolução fica pedra. Tem que relogar. Agora vai. Let's go. Eu vou jogar com esse lookzinho aqui que eu já tenho pré-definido. Aproveitar que ele é bonitão. Agora tá normal, tá vendo? Boa. Que eu tô usando? Os personagens são os mesmos? Pra jogar CS eu não gosto desse daqui, não. Eu quero aquele que dá a katana, tá ligado? Kataninha. Deixa eu ver. Eu acho que é esse mesmo. É esse daqui mesmo. Beleza, então vambora. Let's go com a mão. Tamo quase pegando o desafiante, hein? Quase pegando o desafiante aqui no CS. Me manda um salve, por favor. Salve, Luiz. Tamo junto, Luizão. Cai com quem? Cai com um timezinho insano aqui, hein? Dá pra ganhar. Brian, Duzinho, Lennon e Dark. E aí, aê, calabreso. Deixa eu focar mais essa câmera aqui. Buena. O cara passou igual um foguete ali, velho. Cancelei ele. Mano, olha onde tinha um cara, chat. Carai, como é que eu não peguei essa kill? Ah, pensei que o Dimitri era deles, já ia logo esperar levantar. Bora. Primeiro round aí, duas killzinhas. Meu dano nem contou, ó. Eu dei uma catarada no cara que arrancou 600 de dano, moleque. E eu perdi a kill. Quem é que tá com a call ligada? Tem um gurizinho com a call ligada aí, só que eu não sei quem é, não. E aí, Duarte? Salve, meu parceiro. Vambora, hein, rapaziada. Ganhar todas de 4-0 aqui. Fora o baile, né? Hoje eu vou jogar só um pouquinho de CS. Umas três partidinhas. Morreu. Caralho, minha mira grudou no cara errado, mano. Eu fui matar o de preto, só que o outro passou junto, aí não teve nem como. Que isso, Brutal. Brutal, você tem que rushar lá com nós, irmão. Não para de loucura, brother. Você é doido aí. Morreu todo mundo lá. Cadê você pra dar uma moral? Lá vai a lenda. Corre, Brutal. Já era, chat. Aqui nem reza, salva. F. O moleque mandou logo uma palminha pra nós. Tamo valendo mais nada. Não sei se... eu acho que eu vou pegar uma mini Uzi, velho. Senão eu não vou conseguir comprar capa e colete. Aí eu vou ficar enguiçado, né? Cara, esse negócio aqui de você começar o jogo com katana é muito bom, porque você pode comprar super kit e katana todo round de graça. E, mano, super kit no CS faz total diferença, velho. Foi ninguém pra direita, hein? Ah, não dá nem pra rushar, mano. Muito cara dando cover. E ele já recuou lá pra trás, ó. Né?
Pô, tinha nem o que eu fazer, um de vida. Mano, toda hora que eu vou rushar, esse maluco passa na frente, velho. Esse cara é de preto. Segunda vez consecutiva já que ele faz isso. Eu vou rushar no cara, ele passa correndo e a mira gruda nele. Caralho, que round de pedra, mané. Geral de mini-use, só que, tipo, tava muito longe, né? E aí, meu time, bora, família, pra cima. Esse mob D é um boteco, né? Ele me tela pra ficar aí, ó, em último, 200 de dano. Cê é louco? Caralho, travou muito. Cê é doido, cachoeiro. E aí, Freita, você lembra de mim? Irmão, não lembro não, velho. Preciso ser sincero. Qual foi, meu time? Joga pra cá que os caras tá tudo aqui, hein? Miado, que granada rapaz, é essa? Toda live eu pergunto se ele... Meu Deus do céu, cara. Ninguém morre, Jesus. Moleque, que porradeiro de Mag7 que tá rolando aqui. Cê é louco, mano. Eu acho que eu escutei umas 80 Mag7 atirando ao mesmo tempo. Barbaridade. Ô, minha câmera desligou de novo, chat. Mano, eu acho que nós vai ficar enguiçado, hein, tropinha. Eu vou fazer live sem câmera hoje, mané. Relembrar os velhos tempos. Na verdade, eu acho que eu sempre fiz live com webcam, né? Não, vai ganhar. Acho que ela fica desligando porque alguma configuração de aquecimento, a outra também tinha isso. Aí tem que desativar. Daqui a pouco ela desliga de novo. Aí vocês têm que me avisar. Segunda vez já que eu mato esse cara na 1-2-4. Errado, por que eu não consigo sentar o peito? Eu nunca ganhei uma troca de peito desse jeito. É, a câmera desliga sozinha, ela é doida. Pode pedir que eu compro. Ah, você tá shake, né, danado? Dá uma alpa, então. O bichão comprou mesmo, viado. Aí eu vi vantagem. Cara, a alpa na mão de quem sabe jogar é roubada, viu? Ah, o cara tá de extrema, velho. Credo, que usa esse boneco horroroso. Quanto de vida será que ele ficou? Comprar uma AWP também. Mano, 3x3, a gente não pode perder esse daqui não. Vou relaquitão não. Credo, mano. Olha o jeito que esse moleque joga.
Mandei uma mensagem pro homem das... O homem das lentes, rapaziada. Ele vai me ajudar a resolver essa questão com a minha câmera. O cara é brabo, moleque. Vambora. Pô, nós perdeu, hein? Perdemos o round aqui. É porque eu não tava prestando atenção. E eu fui MP ainda. Meu Deus do céu. Tá time cansado. Os dois telador ficou em último ali, ó. Rapaziada, na moral, vocês tá dando prejuízo, velho? Os caras ficam me telando no CS, jogando junto comigo, mas pelo menos dá uma... Uma alavancada aí, entendeu? Ajudar o time, faz bem. O pai tá aqui, Pichone, calma. Você é louco? De ruim já basta eu, ué. Não precisa ficar brabo, não. Os caras de Mag 7, eu sei como é que eles são. Eu também sofro isso também, mano. Quando eu tô jogando no off, pra pegar as estrelas que tá. Tô metido, não sei nem da onde. Nossa, ah, de onde que eu tô tomando essas balas, mano? Moleque, não dá pra finalizar esse cara por nada. E um aqui, ó, matei, ó. Eu acho que eu vou esperar tu pegar mestre, eu não quero pra me cair contigo, a gente fazer amizade lá. Eu falando e o Peter focadão. Cê é louco? Perdi a partida passada, eu vou perder essa de novo não. Perder duas seguidas não pode. Que aí eu desço estrela. Eita, que é LBFF ele. Ai, quase que eu peguei a kill ainda, mano. Juro. Se eu tivesse entrado no gás pra pegar a kill, eu tinha conseguido, chat. Galera, daqui a pouco a câmera vai desligar de novo, aí eu vou lá e ligo ela, fechou? Mandei um áudio pro rapaz aqui perguntando. Aí, mas até ele responder, ela vai continuar. Ô, Freitas, dia 15 de março, tu vai brotar no CPN lá? Vou nada. Por que não, cara? Tem que ir lá, mano. É tão bom quando tu aparece nesse lugar. Eu não vou ir, não. É, vai ser aberto ao público agora ou não? Vai ser o mesmo... Mesmo pique. Vai ser no mesmo lugar, pô. No mesmo lugar lá. Morri muito. Cara, é confundido. É, o Freitione, o Amassa, os botecos. É eu e tu, Freitione, é eu e tu. O cara pulou, mané. Caralho, cadê esses moleques? Quase que eu fui direto. Como se eu não sou profissional em fazer isso? É, eu confio, leva os dois. Como, rapaziada? Se eu já não tenho até a altura aqui, ó. Que o boneco fica com a cabecinha pra eu passar aí dando 30. Eu adoro quando os caras param a mira ali, porque eu pulo só no controle total. Agora eu vou te falar uma coisa, Freitas. Tu... Se fingir de surdo quando o cara pede pra te me adicionar, né? Não é que eu fijo de surdo, mano. É que eu não adiciono, pô. Eu já falei isso, já. Aí o pessoal, mesmo sabendo disso, eles entram... Me adiciona, entram, por favor. E fica pedindo, entendeu? Vai com calma. É muito ruim ficar com muita gente na lista. Vira uma bagunça, eu não consigo nem mexer no jogo. Caralho, velho. Tacaram uma granada na minha boca. Onde tem um doidinho lá, ó. Ih, bateu na parede.
Nossa, esse dia eu só tô caindo no teu time, Pedro. Tu queria cair contra. Tomara que na próxima tu jogue e caiu contra. Caralho, um tiro aqui, rapaziada. Moleque, meu colete foi com Deus. 7 killzinha da lenda já, tá? Eu entrei no YouTube e não tinha nada. Eu tô em live no YouTube, rapaziada. Mas o que acontece, mano? Eu abri duas lives hoje. Eu tô usando um plugin de transmissão, aí sem querer eu iniciei duas lives, tá ligado? Aí o YouTube não vai notificar pra quase ninguém. Vai dar uma flopada aí, mas é porque eu tô aprendendo a usar a função, entendeu? Na Kik é melhor, na Kik é melhor a live. Ela é bem mais gostosinho de assistir. Na Kik é melhor a live. É melhor pra telar, né, safado, porque não tem delay. Vou botar delay lá na Kik, 30 segundos também. Ah, ninguém claro, conseguiu, né? Pô, tu quer me ensinar, oxe. Cadê? Alguém pegou uma Mac 10 aí? Duvido, pode botar até 70 delay. Pega aqui, ó. Pega aqui, vem aqui. Buena. Botar uns 50 mil delay lá na kit lá. Que vou ficar de qualquer jeito. Se eu colocar live com delay lá na kit e não fizer no YouTube, ninguém consegue ter lá. Porque lá não tem a função de 2x pra adiantar a live. Duvido. Quer apostar comigo, Freitão? Derrubei um. Caralho, nem vi que esse cara tinha caído. Boa. 7-7. Não dá gol agora não. É a tropa do 7-7. Não dá gol agora não. Que rapaz. Vambora, chat. Live do Buia. Eu tô com quantos Buia seguido? Mano, o Alfred CPF pegou meu MVP. Eu não acredito nisso, não. Tá travando no YouTube? Eu acho que é porque tem muito... E aí, frente ali? Boa, meu amigão. Meu delírio. Deixa eu baixar um pouco isso daqui. Mano. Eu cheguei do meu primo correndo pra ter lá tudo. Correndo. Não aguento mais vocês telando papo reto, mano. Vocês são mais chato que hétero aí top bêbado assim, na balada, velho. Ah, não. Eu tenho promessa de telar o fake homem. Tá aqui fora. Boa. Não, eles voltaram a ter lá no CS agora, porque tava de boa. Eu acho que é porque eu tava patente baixa também, né? Aí a galera voltou a ter lá agora, mano. Mas tava tranquilo. Tava vivendo uma paz aqui, menino. Toda live eu jogava umas 4, 5 partidas de CS e não caía ninguém comigo. Ô, felicidade. Eu era feliz e não sabia. Ô Freitas, eu só telo mesmo só pra jogar contigo, não telo pra durar teu pulmão não, tá ligado? Se eu cair contra, sei lá, vou jogar normal. Só aqueles caras que caem, que não quer mandar maneira. Mano, mentira que ele... Peguei o bizu, meu patrão. O Freitas é o Freitones, né? I am. Fale, Freitones. E aí, doidão? Acho que já morreu, Peixone. Morri, velho. Fiquei enguiçado aqui, velho. O negócio não foi fácil, não. Tava sem capacete. Hoje o MVP vem, tá? Hoje o MVP vem. Bem forte. Fazer... Ouve aqui. Se eu não fazer 11 kills, eu mudo meu nome pra Jafito Leite. Ó, a câmera parou de apagar, né? Fala tu, Freitões.
Não sei o que acontece. Parou de apagar pelo menos isso. Tá bom, então. Eu tô jogando mal nessa daqui, uma kill só. Pega o mouse pra poder clicar na próxima. Dei capa, não. É, não tem condição um negócio desse, não, velho. Tá repreendido, mano. Que isso, velho. O cara tá esperando eu destrancar do gelo pra me dar tiro de balbal, esse doente. Que isso, velho. Cara, aí tá ligado que é proibido brau-brau. É proibido brau-brau. Aí pegou brau-brau, se trancou no gelo. Ah, que tem da sala. Caralho, chato, só tem arma pedra aqui. Vou pegar um P90. Ai, meu nariz tá coçando. Ah! Tô com sarna no rosto, velho. Minha cabeça toda fica coçando lá, ele. Isso é dengue, mano. Deve ser dengue, tá com... com infestação de dengue aqui na minha cidade, todo mundo ficando dengoso, mano. Só pode ser os sintomas. Eu fui, mano. Pô, para de camperar, maluco! Dois caras na casa, velho! Não consigo jogar esse CS aqui, chat. Impossível. Faz a boa aqui, Timão. Só salvar. Eita. Ah, achei que era o meu time. Fiquei até deprimido agora. Sai daí, teu boteco. Eu, hein? Quer graça? Enfiou a melancia no pescoço, otário. Acha bonito ser feio, é? Cara, o cara tá com gelo, fiquei todo feliz achando que meu time ia me salvar. Toda vez que o Adriel morre, ele fica com a tela assim, né? Pra ninguém farpar ele. Na verdade, pra ele não ver ninguém farpando. Ah, tem alguém usando aquele personagem de aranha, mano, de tacar aranha. Eu acho que é o cara, viu? Tem uma aranha correndo pelo mapa aí que eu tô ouvindo. Vai, Rubens, Barrichellos. Cara, o cara subiu capa de bait. Mais um peito. Aí, ó. Aí, ó. Eita, bandeirudo. Coisa linda. Pegar aqui uma... Viado, não consigo pegar nada. Alguém tem arma? Sobrou nada, né? Vou jogar de MP5 nessa. Sobrou nada, irmão. Tô em último, chat. Pedra, mano. Sendo carregado pelo meu time. Vou dar um ruxadão aqui pra fazer meu nome. Eu e meu parceiro Adriel. Oh, meu Deus. Fui pego pelo Homem-Aranha, velho. Viado, para de correr. Que isso, morri pro gás. Onde de vida eu fiquei? Cara, passei a partida toda correndo atrás desse cara, mano. Me arrependi agora. Lutei ele, meu time tá lá em cima. Pra matar o último.
Eita, aí, rapaz. Me dê essa WM aí, safado. Pelo menos uma killzinha eu peguei nesse round. Boa. E aí, Fini, boa noite, irmão. Último round, hein? Morri muito. Ai, aranha do satanás! Me solta, por favor. Aí, ó, acabastes? Vambora. Rapaziada, eu vou uma saideira porque essa daqui foi muito pedra, velho. Não gostei desse CS, não. Fazer uma partida top aqui agora. Ainda peguei top 2. Vai ver na lenda. Aí joga, menino. Amo me ver no espelho. Sou vaidoso, é óbvio. Vambora aí, galera. Quase 4K aí na Kik. Compartilha a live, chat. Chama os amigos, hein. Bora bater 4Kzão. Caímos contra o Adrian, Falcão, Proença e Cadel. Cadel. Que isso, que tapa? Nem clicou o tuzinho. Ai, tentei matar o cara lá de trás. Que isso? Parece um ratinho. Eita! Nem vi o cara chegando, mané. Mini Uzi. Chat, eu não devia ter iniciado outro CS, né? Caraca, vocês me desculpam, mano. Depois dessa eu prometo que eu vou jogar ranqueada. CS hoje tá pedra, mano. Morri muito feio. Caralho, o cara mandou troninho pra mim, meu Deus. Ai, Jesus, como é que eu morro pra um boteco desse, mano? Inacreditável futebol clube. É, um V4, não tinha nada aí não, nem adianta me lutear, eu tava mais liso que pau de sebo. Ai, que placa via. Olha isso, velho. Como é que joga? Tem como não, mano. Vou virar emulador, rapaziada. Fazer live no emulate hoje. Instalar o Free Fire aqui é dois palitos. Caralho, não dá pra se mexer? Porra, aí é pica, como é que joga? Meu Deus do céu, cara. Eu já comprei 1.001 cabo, mano. Não sei qual é o problema dessa placa.
Já comprei todos os tipos de cabos, já troquei tudo. Tá me rushando de extrema, velho. Sobrou só o suporte, né? E aí, Railanzinho, salvezão, irmão. Rapaziada, deixa o like, hein. Bora bater a meta de 15k aí, chat. Depois dessa daqui eu vou jogar uma ranqueada. Pra aqueles amantes do mapa aberto. Tava só aquecendo a mira, não joguei hoje, né? Tem que dar aquela aquecidinha antes. Hoje é o quê? Hoje é quinta, rapaziada? Eu tô sozinho, né, irmão? O time dos caras tudo junto e o meu time todo separado, velho. Cambada de freio, mano. Tem um boteco em cima da base. Acho que eu não sou bom pra jogar modo em equipe nesse Free Fire, não, viu? Que eu vou sozinho. Eu sou doido, mano. CS ranqueado, pô. É, brincadeira. Valeu pelo membro, Mob Jerry. Tamo junto, irmão. 11 meses aí com nós. Brigadão, hein? Você é zica. Que isso? Calma aí, chateco. Rapidão.
Ai, ó. Rapaziada, tava resolvendo o negócio da câmera ali. Tá tudo certo a configuração. Acho que o problema é no cabo de alimentação dela. Vou ter que comprar outro. Aí, qualquer coisa, pra live de hoje, a gente vai se desligar de novo, vocês me avisam. E aí eu arrumo lá. Caralho, moleque, tomamos uma pisa aqui, hein? Fomos pisoteados. Perdi ponto de proteção, mané. Caralho, fiquei dois rounds sem jogar e ainda peguei top 2. Meu amigo. Que isso, cara? Um presente para meu ídolo, Freitas Lindão. É o Xing Ling, fi. Fi da pé. Deixa o like. Valeu, China! Tamo junto, meu parceiro. Você é brabo, irmão. Deixa eu startar uma partidinha aqui. Buena. Pronto. Começou rapidinho, hein? Será que vai cair gente comigo? Vambora. Galera, tem que botar uma Mac 10 no lobby, hein, chat. Uma Mac 10 aqui no lobby pra gente puxar uns capa. Aqui, ó. Vral, vral. A minha fica saindo toda hora, não sei por quê. Sua batalha, seu estilo. Manda um salve pra guilda Ark Sports. Salvezão pra Ark aí, tamo junto. Galera da Ark Sports, só os brabos. Vou cair na caixinha, hein. Foco no buia, rapaziada, vambora. Boa. Bastante gente vindo, hein. É, tem uma M4 ali, eu prefiro abrir a caixa e pegar uma arma surpresa, que no caso é uma parafal, do que cair numa M4 no começo do jogo, brother. Caralho, que tiro roubado que eu dei. Pulei no susto porque eu tava sem capa, aí eu falei, pô, um tiro eu morro, mano. Na cabeça, no caso. Eita, subi capa de bisão, torracudo. Olha, tô de hack, chat. Meu amigo, deixa eu respirar, pô. Acabei de fazer 3 kills. Cara, te falar, eu preciso de um capacete, hein. Acabou a sense. Acabou a sense de Mac 10, chat. De Mac 10 não, de bisão. Muita gente aqui, que isso? É em cima? Eu acho que é em cima que o pessoal tá. E eu tô sem moeda pra subir, hein? Que droga, velho. A galera vai ficar em cima. Eu não gosto de deixar esses malucos que aqui, cai aqui em cima vivo. Por que que eu tô tão ruim de Mac 10 ultimamente, velho? Comecei a jogar mal com ela, rapaziada. E eu era tão bom. Fazer um plico ali. Olha. Viado, minha mira não gruda no cara de jeito nenhum, mano. Que isso? Como é que eu morri igual um boteco desse jeito, meu Deus? E o meu jogo não voltou, tá? Fiz 6 kills. E o meu jogo não voltou, velho. Mano, que merda. Eu tava pulando, rushando no cara e a mira não grudava nele, velho. Pedríssima. Morri igual um botequinho nessa. Sua batalha, seu estilo. Cai em clock agora. Pô, trolei nessa primeira partida. Na hora que eu morrer ali, não. Muita bobeira. Freitas, você equipa a Mac 10, mas assim que você equipa qualquer outra coisa no arsenal, a arma equipada sai. Como assim? Troca de skin, no caso, você tá falando?
É, tem uma mini use aqui, ó. Que isso? O cara pegou uma AUG e tá... Velho, tem uma raiva quando eu rusho assim e a mira gruda no peito. Era pra grudar na cabeça dele. Não era nem pra grudar, na verdade, eu ia controlar ela. Ah, eu não vou cair ali de bisão não, né? Eu não sou o psico do... Então toma. Cê é louco? Cara, era o Dan, viado. Eu achei que o Dan... O Dan não, eu achei que esse cara, antes de saber que era o Dan, ele tava sem arma, velho. Porque ele não tava com nada na mão, tá ligado? Aí eu falei, pô, o cara tá desarmado, ele quer fazer amizade pra não morrer. Foi mal, Dan. Ele vai respawnar, será? Passei o Dan, chat. Vai tomar. Você tá em cima, minha voida? Tem alguém no telhado. Viado, caí sem querer. Meu Deus! Meu Deus! Eu tomei um tiro de Alpe! Que isso, cara? Não, não tá escrito esse negócio nas estrelas, não, velho. Misericórdia, cara. Live do morto hoje. Tá, na hora que eu tô rushando na botequinha, eu tomo um tiro de Alpe. 150. Me desestabilizou todinho. Eu desci muito rank de mini use, hein, velho. Passei 3 dias sem jogar. Eu tava top 50, já tô top 88. Sua batalha, seu estilo. Mano, sou muito seu fã. Queria saber porque você não tá jogando no iPhone 11 Pro Max. Muito do chat quer nem saber. Ô, Kevin, eu vou trocar, mano. Eu peguei o 11, só que era pra eu ter pego o 13, aí eu tô esperando o 13 chegar, entendeu? Aí, sei lá, se eu estiver jogando no 11 e quebrar, acontecer alguma coisa do tipo, ou até mesmo gastar o celular, né? Eu não vou conseguir trocar ele pelo preço do que eu paguei. Entendeu? O iPhone 13 é melhor pra jogar Free Fire. Caraca, deu um tiro de 11 no maluco. Eu tô sem arma de rush ainda. Meu ping tá altíssimo. Tava 300, agora tá 70. Já que eu morro.
Dá pra lutear por aqui? Pegar essa mini use. Galera, eu preciso comprar um capa, velho. Vou tomar um tiro na cabecinha que eu... Aí, ó. Tomei. Tomei as que dói. Dá pra jogar sem capacete não, garotinho. Aqui é o bruxo. Tropa do bruxo. Coitado do cara, tomou só peito. Deixa de ser boteco, cara. Por que você se esconde jogando? Me responde uma coisa. Vai ficar se escondendo, né, campeão? Pelo amor de Deus, morri ainda pra ele. Tomando tiro costa, cara. Não aceito morrer desse jeito não, irmão. O cara vai fugir, ó. Meu Deus do céu, ele correu, mano. Eu tô com depressão. Achei. Joga escondido esses Zeus, né, velho? Ele para atrás de uma árvore, joga uma parede e fica lá esperando os outros passar, essa ideia. Safado, mano. Que cara sem vergonha. E aí, meu chat? Convoco 300 humilde pra vir assistir a live na Kik, hein, mano? Pra bater 4K, vambora? CPX tá tega. Meu Deus. Tomando tiro de novo. Toma aí. Marquinhos. Tá achando que você é o relâmpago Marquinhos, mano? Tem alguém correndo aqui. Eu não sei porque eu não consigo mais escutar do lado, sabe? Que a pessoa tá. Antigamente o cara corria desse lado, eu escutava desse, esquerdo. Ele corria na direita, eu escutava o som na direita. Hoje em dia eu não consigo, velho. Não sei porquê. Será que é porque tá baixo meu áudio? Aumentei, vamos ver, né? Brilhou, brilhou, brilhou. Coitado. Tô pelo rio de nave zero.
Acho que deve ser porque o jogo tirou, sério? Pô, era legal, hein, mano? Só que eu acho que tá certo do jogo tirar, porque era muito desbalanceado, se parar pra pensar. Alguns fones não têm essa função. Eu acho que é estéreo que chama, né? Que você escuta da onde o áudio tá vindo. Alguns fones não têm essa função. Muitos jogadores não jogam com fone, entendeu? E é muita vantagem, velho. Você sabe exatamente por onde o cara tá indo, por onde ele tá vindo, entendeu? Pode ser que o jogo tenha tirado mesmo. E aí, Love Freitas? Mostra a sensibilidade. Tá aí, manito. Só tirar um print. Um printesito. Conseguiu um novo futuro, é? Deixa eu marcar um alvo aqui. Loud Mael. Essa é a Loud. Então esquece. Agora que eu me toquei, eu podia ter comprado uma carapina ali na loja. Isso tá bom. Você é louco? Vai relar kit não, tá doido? Proibido. Piado. Que cara doidão, mano. Negativo. Oito vivos ainda, hein? Tinha gente pra cá. Olha lá, ó. Barulho da água silenciada é uma delícia, né? O cap, então, nem se fala. O cara tava de Alp. Abriu pra esquerda, campeão, pra me dar tiro. Aí você, garotinho. Você foi menino novo. Menino cresceu. Virou menino rei. Esse drop aqui serve pra quem? O cara tá muito longe. Vai tomar balançada, ó. Chega, tô brincando demais, já. Caralho! Cara, mataram ela, chat. Enguiçaram a pobre da doutora que tava aqui. Ai, grosa, muito forte, mano. Olha esse dano, só peito. Que isso, irmão? Agora você vai tomar. Caralho, o cara me matou no... Viado, não, não, isso... Minha câmera desligou ainda, velho. Só morri pra ajeitar ela.
Ai, Deus. Caraca, chat, como é que eu morri, velho? Salve, Danilo! Joga de MP40 tributada, ela é muito forte. Eu não tenho ela tributada. Eu não tenho a tributada não, moleque. Mó mosquito passando aqui. Ainda não botei o diabo da Mac 10, mano. Sua batalha, seu estilo. Não sei porquê, às vezes a sensibilidade desse celular pesa, ó. Tipo, minha olhadinha tá no máximo, mas tipo, eu... Ó. Ela se mexe muito devagar. Será que isso é a Sense, velho? Isso acontece quando eu jogo por muito tempo na placa. Caralho. Ah, na moral, tô a fim de fazer amizade não, mano. Com todo o respeito, com toda a humildade do mundo. Mas hoje eu não tô afim de jogar com telador nenhum, meu parceiro. Eu prefiro que tente me matar do que deixe pra mim. Aí, ó, pronto. 42 bonecos pra me matar. Agora sim, agora ficou gostoso. Eu morro, mas eu não faço amizade. Partida com muito telador é chata demais, velho. E já que eu sei que vocês não vão respeitar a minha decisão, né, então que venha tentar me matar. Faz parte. Ave Maria, tá repreendido. Fazer live com essa placa aqui tá muito difícil, velho. Não posso nem mexer, ó. Sua batalha, seu estilo. Como é que joga? Imóvel, parecendo uma estátua. E usar sua sense, mas acho que não. Minha sense é boa, velho. A placa aqui não é. O que adianta ter uma sense avançadíssima se você não consegue nem... Puf, aí, ó. Tela preta. Ai, que diabo. Eita, que briga de gente grande. Oh, mano. E a tela do jogo congela ainda por cima. Se fosse só a transmissão, velho. Tipo, o que vocês estão vendo é o que eu tô transmitindo. Se desse tela preta só na transmissão, tudo bem. Mas quando ela apaga, a tela fica preta e o celular congela. Era pra eu ter caído antes ali, demorei 10 anos pra chegar no chão.
Morri pra um botecão, velho. A briga de CR7, hein. Meu Deus, tem como, velho. Vontade é de comprar uma placa nova, esperar uma semana pra chegar e depois voltar a fazer live. Sua batalha, seu estilo. Jesus. Porra pra caralho. Tá vendo que tem 15 malucos em cima da casa e fica rushando igual um pateta. Sem gelo. Viado, que isso, mano? Muito cara na cal, velho. Isso não é normal não, pô. Aonde eu vou tem um cara pra trocar tiro. Tomando de todo lugar. Cadê esse cara pra eu cair em cima dele? Porra, só dá certo com os outros. Ah, vou parar de trollar, vou jogar sério, mano. Ah! Tá dando tela preta em tudo, velho. Live derrubada da desgraça. Sua batalha, seu estilo. Você tem dinheiro, mas não troca a placa de captura. Porra, viado, eu já troquei 10 vezes, mano. Caralho, a placa de captura não é feita pra ficar pendurada igual ela fica no celular, não. Porra, quanta idiotice, ignorância ficar supondo as coisas, velho. Acho que eu escolho passar esse perrengue todo aqui, não consegui nem jogar. Como se eu quisesse.
Viado, que isso, pô. Não tinha gelo, viado. Vai tomar no cu, mano. O cara já veio atirando, velho. Ah, que isso, consigo jogar desse jeito não, velho. Não tem liberdade pra movimentar nada. Não consigo, mano. Não tem como, velho. Papo reto, até gosto de jogar tal, mas fazer live no mobile é a pior coisa do mundo quando tá desse jeito. Não tem sossego, velho. O cara não consegue jogar. Acabar essa daqui, eu vou tentar passar uma fita nela de novo pra ver se dá uma melhorada. Será que eu vou jogar soltão pra ver se dá merda? Vou ficar segurando não. No cara aí, rapaz. Morri. Que isso, viado? Dos dois lados? Mas vem gente dos dois lados, irmão. Ao mesmo tempo, se fosse pelo menos um de cada vez. Onde tem um boteco, velho? Que isso, cara? Que isso, cara? Não faz isso, irmão. Pelo amor de Deus, velho. Não faça isso. Não consigo comprar um colete, não? Vou trocar tiro com esses caras de bisão de coletinho nível 1, não tenho nem chance. E eu vou subir lá, que eu tô com a chupeta.
Os caras não estavam muito bem das ideias, não, porque ninguém em sã consciência fica em cima da escola, velho. Só se for pela resenha. Pela resenha o cara cai lá, mata todo mundo e depois. Procurando o cara? Não acho de jeito nenhum. Fazer um plico aqui pra marcar um alvo. Sagaz. Olha o jeito que a lenda escreve sagaz. Sagaz, shit. Tá correndo, eu vou de carro, então. Mano, bagaçaram meu parceirinho aqui. Fiquei chateado, hein. Era melhor ter morrido pra mim, sagaz. Você vai tomar um atropelo, hein? O que é isso? Ah! Meu Deus! Socorro, cara! Não tem como, mano. O único jeito de matar esse pragudo era atropelando ele. A rajada da morte, aquela ali é igual a mamba negra. Pegou, matou. É letal. Vou pro OBS, mano. Acho que pulou bastante gente também. É, sua batalha é seu estilo, né? Caralho, velho. Quase que eu morri ainda. Primeiro você morre uma vez, depois você volta e ainda faz amizade, né? Que eu preciso contabilizar bate aqui, irmão.
marcar outro alvo. A UMP é boa quando quer? É. Às vezes dá uma enguiçada, né? Dá uma rajada de UMP que, meu amigo, nem peito se acerta no cara. Acho que tem alguém ali, tem não? Ah, não. Comprar uma carapina, largar essa SKS aqui. Caraca, que preguiça, o cara tá longe, mano. Vambora, chat, em busca do meu primeiro buia. Primeiro buia insano. Depois que tiraram a boca de arma dela, ficou ruim. Na real, a UMP, ela foi nerfada muitas vezes. Eu acho que ela foi nerfada 3 vezes depois do meta. Isso, cara. Morri pra caralho. Caralho, que tapa roubada, vendo que eu tomei. Que azar, mano. Eu ainda me tranquei, mas dava pro cara pular lá dentro. Sua batalha, seu estilo. Quando morre sempre é roubado? É, quando mata também, ué. Toda vez que eu mato alguém com um tapa de carapina, eu falo que é roubado. Carapina, ela é roubada, né? Cara, o botequinho velho bravo. Meu Deus do céu, cara. Ah! Thank you.
cu, velho. O cara tava me esperando, velho. Que cara ruim do cacete. Eu tô morrendo pros botecos, velho. O cara não joga nada, nada. Ele cai no mapa, vê alguém, fica esperando o resto da eternidade a pessoa passar ali, velho. E eu tô morrendo pra esses boçal. Meu Deus, a pior fase do mundo, irmão. Sua batalha, seu estilo. Não é fácil, vaqueiro, não é fácil. Caralho, o cara caiu ali embaixo e desapareceu, velho. Não acho de jeito nenhum. Caralho, quase que o Neymar me espanca aqui, velho. Ô, Neymar! Ativou o cheat, tá só dando capa essa partida? Não, relaxa, daqui a pouco eu morro. Comemora não, daqui a pouco eu morro igual um boteco. Tô na pior fase, não sei mais jogar Free Fire. Não consigo mais ganhar ranqueadas. Daqui a pouco ou eu faço alguma cagada ou acontece algo histórico. Ô, Neymar! Volta pro CS. Tô quase, mano. O CS também eu tava horrível. Eu acho que é porque hoje eu gravei vídeo o dia todo, né? Tipo, até umas 5, 4 horas assim eu tava gravando vídeo. Então, pô, a gente acorda... Eu acordo, no caso, 9 horas da manhã. Mano, desde 9 horas da manhã até 5 da tarde. Só gravando, velho. Jogando Free Fire o dia todo. Comendo o jogo. Comendo o jogo, moleque. Aí eu falei, dá uma descansada pra jogar na live, mas sei lá, parece que
Que eu tava muito bom, mano. Gravei uns videozinhos zica. Tava na melhor fase. E aí à noite eu me encontro em decadência. É porque eu acho que eu esgotei o prazo de vida útil do mobile, coitado. Que bota a mina em... sei lá. Ela já desistiu da vida faz tempo. Preciso de uma arma boa. Tem uma carapina aqui? Nice. Vou esperar a sua extrema acabar. Não vou rushar em você verde igual o Hulk. Mais forte que tudo nessa vida. Como é que usa essa arma, hein, velho? Porra, morreu! Caralho, que da hora, viado! Caramba, que maneiro, velho. Vou usar ela. Chat, vou usar o cargão, chat. Vocês me permitem usar o cargão, família? A carga extra. Joga clássica? Aí você tá de sacanagem, né, velho? Posso estar na pior fase do mundo. Relaxa, essa daqui agora eu ganho. Não é pra tanto também. Eu tô ruim, eu não tô morto. O cara que abriu aquele barraco ali. Chefe! Mob do chefinho trocando tiro com meio mundo e eu ainda chego de carapina ainda. Olha lá. Eu já sabia que era impossível, né? Sei nem porque eu tentei. Eita! Você vai tomar da carga, já que, pô, a carapina tá arrancando 10 de vida? Olha! Tá nervoso. Aí, ó. Que arma bacana, velho. Como ela é legal, chat. Caralho. Se eu quisesse, eu não consegui, ó. Ficou ruim pra descer só, né? Mano, o moleque tava de bisão, deu nem pro cheiro, velho.
Primeira sapatada que ele tomou, ele já ficou enguiçado já. Caralho, que isso, cara? Nossa senhora, meu irmão. Meu Deus, que sapatada do caralho, mané. Um tiro? E nem foi carregada totalmente, irmão. Ao lado do Cranco. Caralho, fiquei com dó agora, mano. Achei imoral isso daqui que eu fiz. Mas um amigo, né? Pô, sem colete também é pizza, né, meu brother? Acho que ele não tava sem colete não, né? Quando tá sem colete arranca 35 de HP, se eu não me engano. A rajada da cargão, do cargão. Ih, vai ter que ser na raça, hein? Olha. Ele jogou daqui, ó. Cara, AWP é complicada, velho. Ah, que arma forte, cara. Não, devolve. Oxi, quero um diabo de sniper, nada. Mano, Deus me livre, velho. Socorro. Se você souber, tipo, dar um tiro e jogar gelo. Tipo, isso daqui, ó. Plau e plau. Só não sei jogar gelo, né? É meio difícil pra mim, porque... ao mesmo tempo que eu tô segurando o tiro dela aqui... fica meio complicado pro meu HUD, mas... a gente desenrola. Cara, eu taquei o drone e eu nem prestei atenção. Alguém viu, cara? Achei. Vou jogar só de cargão agora. Deixa ele rushar pra ele ver o que é bom pra tosse aqui, ó. Cara, morri, viado. Morri, chat. Morri, viado. Dei mole. Eu esqueci que o gás ia bater. Aí, ó, deu buia pro baiano, botequinho, feliz demais, velho. Mano, eu não consigo dar buia, velho. Caralho, eu fiz quantas kills? Eu fiz 11 kills e entreguei no final. Meu Deus do céu, hoje é a live do morto mesmo. Não tem jeito. Bom, pelo menos se demos bem em uma partida, né? Chegamos no final, já é um grande começo. MP40 do Cobra vem com atributo e a Scar do Tubarão também, vê lá. Eu vou dar uma olhada, Inácio, mas eu acho que não, velho. Acho muito difícil. Eu já tinha reparado nisso. E eu não vi atributo, não. Sua batalha, seu estilo. Muito caro, irmão. Que isso? Que arma é essa? Atiradeira. Coisa boa, início de combo.
isso? O cara tá de capa 3, viado. Que roubado. Capa 3 e engrossador. Capa 2 e engrossador. Roubadíssimo. Eu de atiradeira, pô. Começo de jogo arranca 40 de dano. Mais fácil dar peito. Caralho, viado. Não achei que ele fosse me ouvir. Eu afundo aí de novo, hein, rapaz. Eu te pego, danado. Dei mole, chat. Eu vi ele marcado no draquinho. Achei que ia dar tempo de rushar. Como é legal fazer isso, mano. Cara, eu não suporto quem cai lá em cima, juro. Ele vai querer fazer a mesma coisa, ó, ó, ó. Foi embora, chat. Vai vir não. O cara me pegou desprevenido, parceiro. Que raiva, irmão. Que raiva, meu brother. Tava indo pra escola, tomei um capa. Mano, que isso? Dá pra morrer no começo de partida, não. Você volta sem nada. Obrigado pelo superchat, Gabriel. Valeu pelo apoio, mano. Bom, papo reto, tô longe de ver X1 hoje. A única coisa que eu quero pro dia de hoje é ficar morrendo na minha ranqueada. Pô, entreguei, viado. Entreguei, entreguei. Eu não devia ter morrido pra aquele cara no começo. Sua batalha, seu estilo. Tem que parar de rushar igual um delinquente também, né? Ai, é foda. iPhone 8 Plus vale a pena em 2024? Vale, pô. Se for jogar no off ali só pra resenhar e tal, se divertir, vale a pena. Agora se for fazer live, não vale não. O iPhone 8 Plus é um celular que ele serve muito bem, um jogador de Free Fire e, tipo, anônimo, que não quer fazer live, vídeo, essas coisas. Ah, agora, irmão, você conectar uma placa aqui. Já era. Aí ele vai virar uma bomba. Aí parando pra pensar, assim como o 13 e o 15 também vale, né? Por quê? Eu não jogo, tem aquela tela preta, mas você não vai fazer live, ué. Compensa mais você pegar o 13. Se for, pode jogar, é claro. Acho que eu morro ainda, doido. O cara tá apanhando pra quebrar o próprio gelo, é um boçal mesmo. Fica usando esses gelo verde de boteco e depois não consegue quebrar. Vai, me ajuda. Sai da frente. Viado, dois caras deitados no chão ali, você vai me matar, é? Agora pronto.
Cuidado, meu amigo. Eu já arrumo a câmera já, rapaziada. Calma aí. Tô no meio do pau quebrando aqui. Acho que agora deu uma trégua. Já vou morrer, velho. Deixa eu fazer um plico aqui, marcar o alvo. 200 moedinhas. Eita, mob Lucas. Cara, se eu achar um carro, eu vou atrás dele de carro. Deu uma preguiça atravessar esse abertão. Por que você não vende seu iPhone e compra o 13? Eu já comprei o 13 já, tô esperando chegar. Que cara medroso, velho. Ele viu? Caralho, ele viu. Eu tava tentando brincar, fazer uma pegadinha com ele, mas o cara é muito tryhard, velho. Caralho, quase que eu morri, velho. De graça. Oxi! Mano, os caras tá igualzinho, mano. Tô rushando no maluco errado. Ah, que esse cara tá... Caraca, chat. O cara matou o estelador tudinho, mano. Que droga, hein? Mas que pena, hein, velho? Que o meu estelador morreu, hein? Aquele meme da Nazaré lá. Ela falou... Viado, esse cara de novo. O moleque tá de monstrão perambulando, viado. Na mó paz. Ele sai rodando o mapa todo como se fosse, sei lá, velho. Ah, chapeuzinho vermelho andando no bosque. Você fechou em clock, vou descer. Salve, RC. Tamo junto, irmão. Valeu, maneirinho. Vambora, meu chat. Deixa o likezão aí, ó. Quase batendo 20k. Metinha pra vocês concluírem, mano.
Deixa eu marcar minha próxima vítima aqui. Quem vai ser? Jesus. Era o cara que tava no monstrão, esse daqui. É o cara que tava no carro monstro, viado. Na hora que ele passou, eu vi o bonequinho dele lá. 100%. Cadê o monstrão? Pode mostrar, rapaz. Eu sei que você veio de monstrão. Olha lá, ó, o monstrão, cara. Mas ele foi até lá e voltou a pé. Acho que esse não é o monstrão dele, não, mano. O monstrão dele deve estar por aqui, ó. Só vi a regatinha vermelha e o cabelinho branco passando na hora da trocação. Freitas, você gosta do telador? Mano, eu não tenho nada contra o telador não, tá ligado? O problema é que eles atrapalham muito, velho. Eu não tenho problema com o telador. Como é que eu posso passar essa informação? Eu não tenho problema contra a pessoa que me segue e assiste meus vídeos e quer cair comigo. Eu tenho problema com o telador, cara. Porque, querendo ou não, é muito chato. Entendeu? O cara ficar jogando comigo, participando da live, toda hora. Entendeu? O telador cai comigo toda a partida, velho. Eu jogo 8 CS num dia, eles caem comigo nas 8 partidas. E são sempre as mesmas pessoas, velho. Fica repetitivo, chato. Pô, a pessoa quer aparecer na live mais do que o próprio streamer, tá ligado? E ao mesmo tempo, a rapaziada é muito tóxica, velho. A ponto de não entender que isso, querendo ou não, atrapalha, né? Prejudica. Aí não adianta nada você reclamar, pô. Os malucos não têm educação. Meu amigo. Paulada bruta que eu tomei. Isso daí não pode, velho. Isso daí devia ser proibido. Meu Deus, velho. Ô, irmão, por que você não rusha? Para de fazer granada, por favor. Que droga, acabou o gelo, velho. O bonito vai ficar no analógico de SVD, agora eu vi. Agora acabou, viu? Se eu atirar, eu tomo. Não consigo rushar porque ele só corre. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha esse moleque jogando, velho. Que cara pedra horroroso, viu? Horrível. Pior do mundo. Você é horroroso, viado. Você é... Porra, pior do planeta, meu irmão. Morre, peste ruim. Caralho, o cara aprendeu a jogar Free Fire em Chernobyl, velho. Eu tento rushar, ele taca gelo e corre. Eu jogo de longe e ele fica esperando eu atirar pra... Porra, pelo amor de Deus, cara. Pior jogador que eu já vi no planeta. Sua batalha, seu estilo.
Let's go! Oxi, mudei pra tela sem querer. Let's go, meu amor. Ave Maria. Moleque de tanto de gente. Me dá escapador que tu pegou aí, rapaz. Eita, roubado. Você é louco, meu parceiro. O diabo do tour acabou de perguntar se eu gosto do estelador, eu respondi. Ah, uma lenda aqui na minha partida de novo. Cara, miserável, velho. Olha, a raça do estelador tem que ser estudada, viu, velho? Irmão, tô te procurando na maior humildade do mundo. Você vai me pegar de costa mesmo, lá ele? Deus me defenda da sua visão. Caralho, como é que esse cara não morreu, chat? Vou entrar que nem a pau, velho. Esse cara vai me dar muito peito. Deus, me ajuda. É, não tem como ficar aqui, mano. Olha isso. Ai, eu vou coringar aqui jogando Free Fire, meu parceiro. Eu sou o Play Hard, meu parceiro. Tá entendendo? Isso daqui é insanamente insano, doidão. Virei o Oidzão. Que tem um botequinho, doidão, em cima da casa que não sai de lá. Ai, boteco apelão. Agora eu virei o Nobruzeira. Eu tô ficando louco, viado. Caramba, eu quero pegar um colete aqui, seu canalha. Eu quero lutear, irmão. Só tem louco nesse Free Fire. Só maníaco, mano. Só tem sequelado jogando esse jogo, cara. Pô, velho, eu tô com as minhas 8 kills. Eu matei 8 bonecos. E aí eu tô quase morrendo. Eu não tenho nem o direito de lutear os meus defuntos. Porque tem um bonito dentro da casa, o bonito, que caiu lá dentro e não sai por nada, porque ele não troca tiro, ele fica só aqui, ó, com a sua SVD, 200 de dano por tiro, eu sem colete, e aí eu vou subir, ele vai estar de trogon, tá entendendo? Não morre uma desgraça dessa, porque o Satanás ajuda esses diabo. Ah! Enchi o rabão dele de tiro. Ele se embrenhou em meio mato e não morre. O capeta tá do lado desses demônios. Meu Deus! Meu Deus! Eu vou enlouquecer! Ah! Ah! Meu Deus, Eduzinho!
pegar, mano. Nossa, minha pressão baixou, velho. Eu vou ficar louco jogando Free Fire, mano. Esse jogo me dá sinusite, hepatite, bronquite. Será que vai ser só um tapa também, que eu tô estressado? Só um tapa, toma. Na tua cara, rapaz. Na tua cara, bruxo. Você se denomina bruxo, mas sou eu quem faço bruxaria, tá entendendo, velho? Já deixa eu marcar outro patinho aqui, velho. Pra eu bagaçar. Marquei o Xing. Meu parceiro China, mano. Ele era muito você. Cadê você? Por que não trabalha? Para de correr, China. Olha o China correndo no gás, meu Deus. Ah, que China maluco. Ele tava indo pra onde, velho? Nárnia? Esse daí não queria trocar tiro de jeito nenhum, rapaziada. Deus me livre. Socorro. Olha, a placa parou de desconectar agora. Mó paz. Não vai comprar itens na lojinha do seu Zé. Não. Negativo, mano. Proibido. Caraca, chat. Eu não ganhei uma partida hoje, eu acho, né? Eu cheguei a ganhar alguma partida, mano? Hoje tá sendo um dia doloroso. Não consigo entrar pela Kiki. É mesmo, Karine? É tudo bem, meu anjo. Sinta-se à vontade, fique no nosso querido YouTube. Se você não consegue uma, tem outra. É porque a Kiki, se eu não me engano, tem que baixar o aplicativo, né? Pra, tipo, fazer uma continha bonito. Uma paradinha mais pra frente. Chorada vai rolar. Oxi. Mano, nem vi esse cara, mano. Maluco, mó de boa, correndo do meu lado, como se fosse, sei lá, meu du. Minha pladu. Como que faz pra ficar com 14 gelos? É um item que você compra na lojinha. Tipo, a imagem dele são, tipo, 4 paredezinhas de gelo, sabe? E aí você compra ela e ganha 4 extras. Caralho. O maluco foi pro lado errado, viado. Deu muito capa nele. Irmão, papo reto, com toda a franqueza do mundo. Ninguém de SMG nesse mundo é capaz de me parar, velho. Que isso? Cara, eu tô com a pior, chat. Falido, mano. Destruído eu tô, velho. Aí, ó. Não é fácil, vaqueiro. Não é fácil.
Eu já tinha um portal, velho. Que merda. Amo me ver no espelho. Sou vaidoso, é óbvio. O cara deve ter tomado um susto que eu apareci aqui do nada. Olha. Olha. Viado, se eu falar que foi o meu celular, vocês acreditam? Eu não consegui me mover, velho. Claro que vocês acreditam, né, mano? Eu não minto. Viado, morri pra esse cara ainda, viado. Não é possível, viado. Ah! Ah, não! Mano, não é pra eu dar buia hoje, viado. Não é pra eu dar buia hoje, cara. As minhas brincadeiras não dão mais certo, mano. Hoje não é o meu dia, velho. Mas a culpa é toda minha, pô. Fui mandar... Agora o cara vai ganhar, ó. Ele vai vencer. Eu tinha humilhado ele. É o Rick. Caralho, irmão, é o karma, velho. Primeira vez que esse dá errado comigo, não tem nem como, né? Mas, pô, foi triste, cara. Eu coloquei as minas, eu não consegui me mexer. Tomou, parceiro. Sorte que ele não tem sense. Ah, o cara doido, viado! As três kills que ele tem, mano. As três killzinhas que ele tem, rapaziada. Foi as três que ele fez agora nesse final. Iniciar uma partida aqui. Sem teladores, hein? Não é pra me telar, não. Eu tenho que me decidir. Se eu desapego, se eu te nego, se eu vou te levar daqui. Mestre, pelo menos? Eu já tinha pego, eu gravei vídeo pegando mestre. Não, não quero telador não, velho. Caiu dois telador nessa partida aqui. Fuja. Vou esperar eles achar que eu iniciei a partida. Buena. Caralho, velho, olha isso. Não, não, papo reto, eu tava esperando. Esperando pra começar. Cara, o estelador já deve estar tudo no jogo, mas olha isso daí. Cadê? Pronto. Agora eu não consigo mais, quebrei a minha placa de captura, meu Deus. Acho que agora vai. Tô pelo Rio de Nave Zero. Olha essa lista de amizade, doido. Só os influencers. Só influenciador da Garena. Nunca tinha ficado desse jeito, não. Caralho, rapaziada. Startei a partida aí, mano. Vou no banheiro rapidão, mano. Tô apertado. Sua batalha, seu estilo.
Alô, alô? Essa não é hora de espirrar não, mano. O cara pegando uma arma ali, velho. Meu Deus, morri. Por que o cara que tava aqui meteu o pé? É que esse cara tá muito poderoso, mano. E morreu, ó. Pô, começo de partida o cara com coletão 3, mané. Tenho que comprar um capa 3, chat. Sério, louco? Não, velho. Fazer amizade não, com todo o respeito do mundo. Não quero fazer amizade não. O cara tá uma bala. Cara, que balbal forte, velho. Você é doido. Não tem nem como marcar um alvo. Vou embora só. Tô duro, chat. Tô liso, liso, liso. Matando o cara deitado aí não, né? Ué, eu só matei. Eu fiz o meu papel como jogador de Free Fire. Quem deitou foi ele, véio. Entendeu? Tô zoando. Mas não quero fazer amizade, velho. Qual é o problema? Eu tenho que fazer amizade todo dia. Hoje eu quero jogar solo, ranqueadinha solo, sem companhias, entendeu? Passei o serrote. Hoje eu tô sombrio, não quero companhias. Come, véia. Ai, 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 esses caras, viu? Tão de sacanagens. Vamos ver se ele abre. Cara, o cara não abriu, frio calculista. Só um peitinho de cria pra finalizar? Tome! Digníssimo jogador de balbal, Freitiones, a lenda.
É, era dele que eu tava atrás. Matou meu alvo, esse sacana, velho. Tô pelo rio de nave zero. Freitas, ensina sua nega a jogar Free Fire. Ai. Não gosta, mano. Não quer jogar Free Fire, chat. Já tentei, já. Ela fala que não quer passar vergonha, mano. Ah, porra, meu trabalho é esse, velho. Passar vergonha. Caralho. Olha eu aqui, cara. Jogando ranqueado e eu não consigo ganhar uma partida. Estou na pior fase, velho. Passando vergonha, mas... Tem que botar a cara a tapa, entendeu? Tô na pior fase, velho. Não consigo ganhar uma partida de Free Fire. Eu não ganhei uma hoje. Uma. Aqui era pra eu ganhar a passada, no caso. Mano, eu entreguei de uma forma. Fui fazer gracinha com o cara que tava morto. Sei lá o que aconteceu, que eu não consegui mover o boneco. Quase que eu morro pra minhas próprias minas. Me enguicei todo. Morri pro cara que eu tinha matado. É, Martin. Você ficou enguiçadíssimo aí, irmão. Ainda bem que eu não sou você, cara. Um cara ali, ó. Acabou de dropar da moto. Ah, atirei primeiro. Fala peito, Kratos. Porteiro, abre aqui. Porteiro, abre aqui. Porteiro, abre aqui. Porteiro, para de enrolar. Porteiro, abre aqui. É o Cleitão, né, vida? Bom de briga, bom de guerra aí, ó. Caralho, já dei só peito nesse cara. É por isso que eu tô de balbal, rapaziada. Eu vou ganhar essa partida nem que seja na peitada, que aí eu já... Irmão, ganhando essa, eu abro porta pra todas as outras morrer. Caralho, que rajadão. Oh... Oh. Oh. Você vai continuar, Jeremy? Lutezinho bom da peste, menino. 10 minutos só luteando. Oh, achei um camper. Sabia que ia ter alguém aqui, cara. Eu conheço... Eu sinto o cheiro de medo de jogadores medrosos, mano, que não vão pro ruxadão. E a pia tá cheia de louça, o banheiro parece que é de botequim. E você nem parece que gosta de mim. Ah.
É o tanto de coisa que eu tô. Pega esses dois Red Bull aqui. Eu tô com muito loot, chat. Eu acho que é agora, hein? É agora, hein, família? Chegou a hora. Chegou a hora. Solta o som. Usar o portal, é? Ah, seu safadinho. Morra! Chat, x1, chat. X1, chat. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Será que eu consigo vencer? Hoje vai ter um buia, rapaz. Nem que seja só um, cê é louco. Live do zero buia nada? Achei. Começa não, hein, placa. Me mira, mas me erra, hein, mano. Tá, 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 tá. Ratatatá, preciso evitar que um safado faça a minha mãe chorar. Para! Até quando você vai mandar e mudar minha vida? Ruxou, tomou. Que isso, cara? El Marrocos. Levantou. Tomou. Oh! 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 Um boi! Off the buias! Finally! The buias, the big buias! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, eu tô emocionado. Ai, deu um buia hoje, mano. Acredito, velho. É o melhor dia da minha vida, chat. É conseguir ganhar uma partida de Free Fire, mano. Impossível. Não, não, floda aí live do buia, né, pô? Pelo amor de Deus. Chuva de live do buia nesse chat. Eu quero 10 mil live do buia no meu chat agora, mano. Porque o que nós ganhamos de partida hoje é sacanagem. Sua batalha, seu estilo. Pão, pão, não. Live do azar e do lobby. Você é louco, irmão? Você tava em Marte quando eu estava ganhando as partidas de Free Fire, que eu não tô entendendo esse seu comentário. Ele fez de novo! Uma máquina! Cristiano Ronaldo! A 12, mano! Sem vergonha, eu vou te destruir, doida! Eu vou destruir você e todos que você conhece, rapaz!
Oh, ela tinha morrido, mano. Ela tinha morrido, eu tava procurando ela, velho. Nem que eu matasse ela e morresse depois, mas eu queria ela, tá ligado? Que menina sem vergonha, doido. Eu desci lá na caixa, abri a caixa, peguei munição, peguei tudo. E ela pegou o mais especial, a minha 12. Salve, Danilão! Sua batalha, seu estilo. Live do um só buia. Aunque diga que soy. Morri, morri, chat. Essa daqui eu vou ganhar. Vocês confiam? Quem confia em mim? Esse emote do caixão é engraçado. Ó, já sabe, né? A última vez que eu peguei uma balbol, eu ganhei. Vocês sabem. Todo mundo sabe. Eu não preciso estar explicando. Balbal é o hype, meu irmão. Achei uma Mac 10, troquei. Mac 10 tem o meu coração, não tem jeito. Danadinha, hoje eu vou sair com a minha polo branca. Não, pô, Vector não, por favor. Só tem Vector nesse mundo, nesse planeta. Acabei de matar um cara, ele usa o jutsu de substituição, velho. Eu tô no universo de Naruto nessa desgraça, velho. Se eu tô trocando com um cara, eu mato ele, aparece outro no mesmo lugar. É jutsu de substituição, essa porra virou um tronco, é? O cara usou o clone das sombras, irmão, pra me trollar? Qual é a chance, velho? Que azar da poxa. Eu tô ficando é puto, irmão. Eu tô ficando é puto e revoltado aqui, bolado. Tô ficando é doido nesse jogo, entendeu? Não tem condição uma parada dessa, não. Porra, agora eu vou jogar de Trogon. E dou uma zégua. Vou pegar todo mundo no blá blá blá. Ops. Ah! Calma aí, rapaz. Talento. Talento é uma coisa que tu não tem, viu? Comprar meu cap e meu colete aqui. Mano, tem o mais de Nelsons. Ai, evoluindo o drop, que sacana. Que sacana que você é, hein, carinha. Eita, ele saiu do drop, hein, rapaziada. Tá tendo uma briga aqui, velho. Alguma coisa tá acontecendo. Mayday, mayday. O elemento saiu foragido do drop. Atenção, código 5, código 5. Ela kit não, safado. Ia da arma, a arma grudando no invisível, mano. Por que que ela não mata? Meu Deus, o cara não morre! Ah não, essa droga aqui, ele é clubista, rapaz! Ele é sem vergonha! Ele é safada!
Ela só mata na mão dos outros. Quando eu tô jogando com ela, ela é uma bomba, mano. Fui matar o cara, a mira grudou no... Não é nem no pé ali, não dá nem pra chamar de pé. Aquilo ali foi nem visível, velho. Ah! Eu não tenho mais estruturas para continuar. Chat, não consigo, mano. Hoje foi um dia muito longo, velho. Gravando vídeo. Não aguento mais Free Fire. Se eu tiver pesadelo nessa noite, eu vou sonhar com Free Fire, mano. Porque, meu Deus do céu, eu não aguento mais jogar isso. Tudo dando errado na minha vida, meu Jesus. Isso é falta de descanso. Tem que descansar, chat. É, não vou continuar essa live. Eu não consigo mais, irmão. É, o cara rushou em mim, eu fiquei preso embaixo do drop, pô. Ah, eu fiquei ali preso, tá ligado? Amarrado, amordaçado, brother. E o cara de Trogon enchendo meu rabo de tiro. Isso foi covarde, velho. Isso não existe, irmão. Juro, juro, juro. Aí, ó, morreu, velho. Ah, aí os caras fazendo amizade ainda, olha. Ariel! Eu acho que esse Ariel é aquele meu amigo da live lá, o telador. E Ariel, se tiver na live, irmão, dá uma deitadinha aí pra nós, Ariel. Aí, ó, se fudeu. Se fudeu. Ah, volta pro fundo do mar, pequena sereia. Olha, você não é a Samara, mas você não tá no fundo do poço. Você tá no fundo do mar, velho. Afogado. Morreu, irmão. Chat, vou encerrar a live, tá bom? Não tenho mais estruturas pra jogar Free Fire hoje, mano. Eu tô na pior fase, irmão. Não consigo. Pô, ganhei uma partida, velho. Eu ganhei uma partida, eu joguei 15. Amanhã eu prometo voltar 100% aí. Vou comprar um adaptador novo. Fechou? Pra gente não ter dor de cabeça aí, com tela desconectando também. Eu vou ver o negócio da câmera que também sugou minha sanidade. Hoje foi um dia difícil, velho. Mas fazer o quê? Nem só de rosas é feita a vida. Porque se ela fosse fácil, ninguém nascia chorando, né? Acontece nas melhores famílias. Valeu! Beijo pra todo mundo, fica com Deus aí, geral. Amo vocês, obrigado pela resenha de hoje, obrigado por comparecerem. Amanhã, 7 horas da noite, tamo ao vivo de novo, valeu? É nóis, é nóis! I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got no